O Congresso Nacional aprovou nesta quarta-feira o Plano Plurianual 2016-2019. O texto orienta a elaboração orçamentária federal nos próximos 4 anos e destina cerca de 8 trilhões de reais para serem aplicados durante este período. Ao vivo, o repórter Rafael Gasparotto tem os detalhes. Olá, Rafael, boa noite. Boa noite, Carandina. Os parlamentares já aprovaram o Plano Plurianual de 2016 a 2019, mas suspenderam a sessão no plenário para votar o orçamento na Comissão Mista de Orçamento. Assim que concluírem os trabalhos, os deputados e senadores retornam ao plenário para votar a Lei de Diretrizes Orçamentárias e a Lei Orçamentária Anual. A LDO já vai apresentar a nova meta de superávit fiscal de 0,5% do PIB, uma medida que vai permitir ao Executivo manter benefícios sociais, como o Bolsa Família. O governo não aceita que seja cortado nenhum centavo do programa Bolsa Família. E a proposta que estava sendo debatida e apresentada pelo relator faria com que a partir de janeiro 23 milhões de pessoas estivessem fora do programa. 8 milhões de pessoas voltassem a viver abaixo da linha da pobreza, estado de miséria no Brasil. E diante dessa circunstância, a presidenta Dilma não teve dúvidas, né? Determinou que nós trabalhássemos para que fosse cortado do superávit e garantida a manutenção do programa. Na noite de ontem, o Senado aprovou a repatriação de recursos não declarados e mantidos no exterior. Pelo projeto, um regime especial de regularização desses bens e ativos vai ser feito com um único tributo. Assim, os brasileiros e estrangeiros residentes no país podem declarar todo o patrimônio de origem lícita mantido fora do Brasil. A previsão do governo é arrecadar 150 milhões de reais com a repatriação de ativos no exterior, uma medida do pacote fiscal para aumentar a receita. Isso se fará mediante a cobrança de... mediante a aplicação, digamos assim, de um percentual de 30% sobre esses valores. Esses 30% se subdividem, 15% a título de multa e que, portanto, ingressa e fica à disposição da esfera federal, da União, e outros 15% sob a forma de imposto de renda.